Continua sendo procurado pela polícia o suspeito de ter assassinado um homem de 44 anos na cidade de Mutum. Segundo o boletim de ocorrência, José Kiel Lopes de Oliveira, ele foi morto por disparo de arma de fogo. O Miguel tá aqui para contar para a gente desse caso lá de Mutum, né, Miguel? Boa tarde para você. Ei, Nico, boa tarde para você, boa tarde a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. Este assassinato ainda é cercado de mistérios, porque a polícia quer saber quem foi a pessoa que matou José Kiel e também qual interesse a pessoa tinha na morte dele. Este assassinato foi registrado na saída de Mutum para Ipanema, mais precisamente do bairro Capitão Fonseca. De acordo com o boletim de ocorrência, a vítima estava dentro do carro dela quando foi atingida pelos disparos de arma de fogo. Ainda não se sabe se o atirador chegou a pé, chegou de bicicleta ou em outro veículo. Mas o local foi isolado para os trabalhos da perícia. A Polícia Civil fez todos os procedimentos lá no local do assassinato e recolheu pelo menos 5 cápsulas deflagradas. Após os trabalhos, o corpo de José Kiel foi encaminhado ao Instituto Médico Legal. Portanto, a ocorrência ainda está em andamento. A polícia busca novas informações sobre este assassinato. E claro, né, qualquer pessoa que tenha algum detalhe que ajude as autoridades a desvendarem este crime na cidade de Mutum pode ser repassada. Né, as informações podem ser repassadas pelos canais de denúncias 181 e também pelo 190. Portanto, a motivação ainda está sendo apurada. A pessoa também responsável por atirar contra José Kiel ainda está sendo procurada. Nico, sobre este caso, essas são as informações. E aproveitando a oportunidade, eu quero desejar a todas as mães um feliz Dia das Mães, que seja um dia abençoado, em especial a minha mãe, a Maria Isabel, mais conhecida como Neca, e claro também as mamães que trabalham no Sistema Leste Comunicação. Neco. Você saiu bem, né?